E aí galera, hoje estamos com o Axor aqui. O vidro dele não tá subindo, tá patinando na hora de subir. Vamos desmontar aqui e ver o que tá ocorrendo. Defesa. Vocês estão ouvindo o barulho, ó? Deu algum pau no motor aqui. Vou desmontar pra ver o que é. Então galera, ó, como eu desmontei a lateral. Para desmontar, vai 2 parafusos aqui do apoio de braço. O puxador, você tira a tampinha do puxador, levanta pra cima, ele já sai, a lateral já sai. Muita gente pede, pô, você não faz o vídeo inteiro. É que não dá, gente, ó, tô aqui na rua, nem sempre dá pra montar. Como é que eu vou montar tipo tripé aqui na rua, montar tudo aquele aparato pra filmar bonitinho, entendeu? Então a gente faz rápido aqui e detalhando para poder ajudar a galera aí, ok? Vou desmontar aqui a máquina e ver o que está ocorrendo. Então galera, estamos aqui, a máquina desmontada. Já coloquei o motor aqui para adiantar. O problema está na maquininha. Ela tem umas rodaninhas assim que espana. Então já fizemos a troca já aqui. Esse é um motor com defeito. Era abençoadinha mesmo. Tô aqui novamente com o vídeo. Então aqui, essa tampinha aqui para tirar, ela tem uma amassadinha aqui. Você desamassa, força a caixa de fenda, ela sai. Aí você tira essa travinha. Você tira essa travinha que vai aqui. Aí você dá uma batidinha no motor assim, ó. Uma batidinha, ele sai. Tá vendo? Aqui, ó. Olha onde estragou aqui, ó. Tá vendo? Esse é o defeito. A rodaninha. Essa rodaninha tem fábricas que vende ela, mas eu escolhi mais rápido substituir a base de troca e o trabalho fica mais rápido. Eu tenho que desmontar, ela tava na rua, no local, fui até o local para atender o cliente, tava na rua, então tinha que desmontar, arrumar, ia demorar. Então é isso aí galera, mais um vídeo concluído. Desculpa não mostrar a parte funcionando, mas ficou tudo ok. Acabou começando a chover, não deu pra fazer, acabei montando rapidinho lá e ficou 100%, ok? Se gostou, se inscreva no canal, dá um like aí para ajudar. Obrigado e até o próximo vídeo.